pessoal, a luta continua. Sucesso, pessoal. Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente dos estúdios do Hula Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Obrigado pelo esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Boa noite, DJ Ney. Boa noite, Hamilton. Boa noite, pessoal. DJ Ney, quer dizer, professor DJ Ney, a melhor escola de DJ de toda a região, pessoal. Boa noite, mulher gata aventura. Miau. Boa noite, Hamilton. Conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Pessoal, hoje vocês vão conferir Suzuki Automóveis no Salão do Automóvel São Paulo. E ainda, happy hour do programa Milton Moto Aventura. Entrevista com o nosso amigo Tomás, da entidade Felicidade Dal, bicampeã do Carnaval 2011. E ainda, passeio Amigos da Speedwalk, destino Fishing Park Aquático e Grill Itapetininga. Vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho. Solta o som, DJ Ney. Meu garoto. Force Motos, concessionária Kawasaki, Sorocaba. Venham conhecer os lançamentos mundiais 2011. A maravilhosa Z1000 e a ZX6 600 cilindradas. Muita potência e tecnologia. Nova Ninja 650 2011. Maravilhosa, pessoal. Ninja 250R, a mais rápida do mundo em sua categoria. Entrada, mais 48 parcelas e R$272. Pronta entrega. Endereço, Avenida Antônio Carlos Cometri, 3000, Campolim, Sorocaba. Fone, 3211-5858. Site kawasakisorocaba.com.br. Vem pra cá, Force Motos. Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. A Única Telecom foi eleita pela Claro como a sua melhor representante de todo o interior do estado de São Paulo. Escolhemos a melhor solução de acordo com as reais necessidades de sua empresa, proporcionando tranquilidade e principalmente economia. Temos a melhor equipe de consultores confiáveis e competentes. Nosso grande diferencial é a atuação ética e responsável. Aproveite a tarifa mais agressiva do mercado, de 0,21 a 0,28 centavos um minuto para qualquer ligação local. Peça uma visita e tenha uma consultoria gratuita de um de nossos consultores. A Única Telecom é sorocabana e administrada diretamente pelo seu próprio proprietário, facilitando muito qualquer tipo de operação especial. Vamos até sua empresa e demonstramos que ela pode fazer muito mais gastando bem menos. Endereço, Avenida Washington Luiz 633, site unicatelecom.com.br. Redução de custos é sempre bem-vindo. Ligue já, 3418-7617. Vem pra cá economizar. Falei Car Service, concessionária de recuperação automotiva multimarcas, 32 anos de tradição, seu carro novo de novo, destacada como a maior oficina da região, equipada com avançados sistemas tecnológicos, nova tecnologia de pintura à base de água. Falei Car, exclusividade e respeito ao meio ambiente, espelhamento de pintura, reparos rápidos de funilaria e pintura, atendimento super especial para importados, serviços para particulares em até 4 vezes no cartão. Evite aborrecimentos, deixe seu carro em boas mãos. Endereço, Rodovia João Leme dos Santos, 835, Jardim Tatiana, Sorocaba. A 3 minutos do Carrefour Campolim. Fone 3229-2828. Site falecar.com.br. Vem pra cá, Falecar Service. M5 Motors, 20 anos de tradição. Seminovos com excelente procedência, supervalorização do seu usado, consignação fácil. Vendemos seu carro? Traga pra gente. Endereço, Avenida Doutor Américo de Carvalho, 586, Jardim Europa, Sorocaba. Ligue já, 3202-6822. Vem pra cá economizar. M5 Motors.
Tambi Telecom, assistência técnica Nextel, venda, conserto e locação de aparelhos Nextel, toda a linha de aparelhos, lançamentos e acessórios. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone: 3327-1159. ID: 96*96440. Nextel é Tambi Telecom. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Programa Hamilton Moto Aventura Esporte Turismo. Capacete Shark, tecnologia e segurança, pessoal! Na Mac Moto Sport Racing, revendedor exclusivo Sorocaba e região, em 10 pagamentos sem juros no cartão. Um grande abraço à equipe WS Motos, a única concessionária Suzuki de Sorocaba e região, pessoal! O site wsmotos.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! Suzuki Automóveis, no Salão do Automóvel em Embi, São Paulo. É você, mulher gata aventura. Miau, solta o som, DJ Ney. Meu garoto! Hamilton Moto Aventura, Salão Internacional do Automóvel, 50 anos, pessoal. Temos o prazer de ter aqui com a gente nosso querido amigo Takeo, gerente de planejamento da Suzuki Automóveis do Brasil. Takeo, seja bem-vindo ao programa Hamilton Moto Aventura. Fala pra gente, stand maravilhoso, quais são as novidades da Suzuki para esse salão e para o futuro, né? Obrigado e bem-vindo também ao nosso stand da Suzuki aqui no Salão do Automóvel. Nós estamos comemorando 50 anos de salão, então é uma data muito importante para nós. São vários aniversários. A gente comemora também os 40 anos do projeto do Jimny, que é esse carro que vocês estão vendo aqui atrás. Nós temos várias novidades. Nós criamos alguns kits de acessórios para você poder puxar o veículo, poder puxar outros veículos, como guincho elétrico, um conjunto de engate que você pode rebocar outros veículos. E nesse Jimny nós temos uma notícia especial: nós oficialmente fomos autorizados a anunciar aqui no Salão do Automóvel o início da nossa fábrica no Brasil. Parabéns! Muito obrigado. Além disso, nós temos o SX4, nós fizemos um conjunto de personalização com a Mormai, em que são feitos conjuntos de motonáutica, conjuntos de surf, e nós fizemos um conjunto para eles. Vamos ver.